prefiro uma pizza hoje. Pois não? Ah, Pedro, beleza, já vou abrir já. E aí, Pedro, tudo bem? Tudo bem, você? Entra, fica à vontade. Ai. Que legal, você achou meus documentos que eu pedi aquele dia na pizzaria e ainda me trouxe. Nossa, Eric, deve ser muito legal morar sozinho, né? É, se bem que eu não moro sozinho. Não? Eu achava? Não, eu vou te contar uma coisa como amigos. Eu tenho duas namoradas e eu trago elas aqui. Mas isso não dá problema? Ah, não. Eu esquematizo legal meus programas com elas. Ah, entendi. Se eu não me engano, acho que você já viu elas lá na pizzaria, lembra? Ah, lembro. Eu lembro delas que eu vi elas lá. São meus pais quando casaram, mas já se separaram. Sinto muito. Meu pai, ele é um nojento. Se casou com outra, já tá em uma outra cidade. Faz tempo que eu não vejo. E minha mãe, ela era meio pirada da cabeça e já até morreu. Como assim? Pedro!